Uma das maiores dificuldades de quem está começando na área artística é conseguir encontrar e definir um bom conjunto de cores que juntas deem uma harmonia à criação. Esse conjunto de cores é comumente conhecido por paleta, e definir qual paleta usar pode ser um grande desafio para alguns. Uma paleta de cores é criada a partir de uma variação de cores base, que gera uma harmonia para passar uma ideia, sentimento e até definir uma identidade visual. Neste vídeo eu quero te passar dicas de sites onde você poderá facilmente encontrar paletas incríveis para produzir suas artes a partir de hoje. Logo, você não ficará mais perdidão e não queimará mais neurônios para escolher as melhores cores para usar em seus projetos. Então, vem comigo! Começando a lista, temos o site Pixel Art. Já começando por uma grande comunidade de pixel art, o site Pixel Art é uma plataforma totalmente focada em exposição de artes no estilo. Então você pode ver vários trabalhos de outros artistas para se inspirar, e uma das possibilidades que o site permite é o compartilhamento de paletas dos próprios artistas da comunidade. A galera pode upar suas próprias paletas para que outros usuários possam utilizar, e isso é realmente interessante, já que você pode encontrar de tudo. Em seguida, temos o site Lostpack. O Lostpack é um site que eu recomendo bastante por já ter utilizado algumas vezes. Há uma parte em que eles permitem o compartilhamento de paletas entre usuários do portal, e bem, por lá você encontrará uma paleta melhor do que a outra. A próxima sugestão é um site da Adobe. O site color.adobe é extremamente interessante, principalmente para usuários mais avançados que já possuem uma boa noção de teoria das cores. Você consegue criar combinações aplicando até mesmo algumas regras de harmonia, como cores análogas, monocromáticas, complementares e etc. Se você já tem um bom conhecimento nisso, sem dúvidas vale a pena dar uma olhadinha por lá. Em seguida, temos o site Colors. Esse também é bem conhecido da galera que trabalha com design. O site dá diversos filtros ao usuário e gera novas paletas baseadas em preferências ao simples pressionar do botão espaço. Mas uma das funcionalidades mais interessantes do site Colors é permitir o uso de fotos para geração de paletas. Você pode upar uma imagem e usar um conta-gotas para selecionar e montar uma paleta de cores de sua preferência. É claro que o Pinterest não poderia ficar de fora, compondo o último site da nossa lista. O Pinterest é um velho conhecido dos artistas. Muitos o usam para publicar seus trabalhos e muitos para buscarem referências para criar algo. E bem, nele também é possível encontrar diversas artes e paletas de cores focadas em pixel art. Se você tem dificuldade de montar sua própria paleta, sem dúvidas vale a pena dar uma olhadinha por lá também. Espero que esses sites possam te ajudar de alguma maneira a definir melhor as cores do seu projeto. Lembre-se que as cores são de extrema importância para a harmonia artística do seu game. Uma paleta mal selecionada pode tirar toda a atratividade do seu jogo, então escolha com sabedoria. Se tiver gostado do vídeo, você já sabe, esmaga esse like aí e se inscreva caso seja novo por aqui. Até a próxima!